Uma pessoa que corre em um ritmo médio de 4 minutos por quilômetro. Então você vai pegar o seu ritmo médio. Agora, para você calcular, você precisa transformar esse 4 minutos em segundos. 6 vezes 4, 24. 240 segundos. Eu quero saber quanto que é 85%. Eu tenho um treino de capacidade aeróbica. Então agora eu vou pegar esse 240 vezes, se eu quero calcular 85%, 100% menos 85 igual 15. Então eu vou fazer vezes 15%. Por que, Thiago? Porque a corrida é uma matemática inversa. Tudo que é mais forte que 4, ele é o contrário. Então ele é 110, 105, 120%. E tudo que é acima de 4 minutos, ele é abaixo de 100%. 240 vezes 15% igual 36. Então eu pego esses 4 minutos e somo com os 36, então ficou 4,36. Então o nosso 85%, esse corredor, ele precisa fazer o longo dele, seja 12, 10, 15, ele precisa fazer a 4,36, que vai ser o 85% da capacidade dele.